Grande da pé. Ponte Alta. É isso daí que eu tava vendo, que ele passou. É isso que eu tava falando, que eu tava raciocinando em Bura. E ele já tava indo Marcilac. Em Bura é ali, ó. Thank you.
Vou ficar na vontade. Só vou ficar na vontade só. Tomando remédio. Ai, ficar na vontade. É? Aí, ó. Geleia dá pra. É. O suco de Cambuci. Tem suco de Cambuci aí, será? O suco? Acho que deve ter. Deve ter. É, cerveja deve ter essas coisas. É. Entendeu? Bora lá, não tô virando o aqui agora. Bom dia, prazer, Jessé. Beleza? Oi? Jessé. Jessé. Um sítio que vocês vão encontrar lá. Lá é um sítio para turismo de natureza assim, espetáculo de construções e outras coisas mais que vão encontrar lá. Aqui não, aqui a gente preserva a Mata Atlântica, porque nós é uma das últimas propriedades do território que estamos querendo fazer um santuário para no futuro as pessoas virem aqui encontrar essas frutas. Porque são muitas frutas que a maioria acho que não deve nem conhecer. Um exemplo, Cambuci, Alvaia, Grumixama, Cereja do Rio Grande, o Jussara, ó. Essa palmeira aqui, ó, é o Jussara. É, e a Jussara, eu tenho certeza que a maioria aqui já consumiu. Mas do jeito mais predatório que pode ser. É, mata uma árvore de 10 anos para tirar um palmito que tem ali no meio pra gente comer na pizza, comer na salada. E tem outros meios mais sustentáveis, que é o palmito do pupunha, do açaí, que não é, não degrada a natureza. E ele a gente tira a fruta, que é praticamente um açaí, e faz sorvete, faz geleia, e a palmeira continua em pé. Então ela é uma, fora isso, é uma fruta satélite, né? Que é uma das poucas frutas que produz no inverno, então muitos animais se alimentam dela. Então o objetivo da propriedade é essa, preservação do meio ambiente e geração de renda. Porque não é porque a gente mora na floresta, a gente tem que viver pelado também. A gente tem que ter qualidade de vida. E não porque ter qualidade de vida preservando a natureza. Então esse é o nosso trabalho. E eu quero ver quem é o voluntário de vocês para pôr a mão na massa, para plantar um pé de cambuci em comemoração à Semana da Árvore. Uma dúvida aí, vamos lá ajudar? Mãe. O açaí, tá de bem parada. Mãe. Ah, quero apresentar a minha mãe. Ela que é a matriarca, tudo nasceu o projeto caso dela. A gente tem um pé de campo centenário que ainda nós vamos fazer uma trilha. No próximo passeio vocês vão conhecer, que é no fundo da propriedade, que era o xodó do meu pai. E com o falecimento dela para gerar renda, minha mãe plantou mais de 300 pés de cambuci. E hoje é tudo por ela. Vamos lá. Ainda vamos plantar mais um pé, mais uma fruta. Opa. É, o cambuci ele é rico em vitamina C, rico em oxidantes, astringente. Combate o envelhecimento precoce. De novo, né, Júnior? Todo mundo.
Esse aqui eu vou cantar. Eu não queria falar nada, mas assim, pede o vovô. Quase acabou. E foi. Vamos lá, nós dois. Cadê? Vamos lá. Isso. Homenagem ao Dia Mundial da Árvore, que foi dia 21. Vamos pôr a terrinha dela. Que vida, viu? Isso. Isso é uma maravilha. Isso. Vamos colocar isso. Agora, quem mais quer fazer mais um plantio? Eu. Eu fiz três buracos ontem, quase a noitinha, vim fazer um tercinho pra gente colocar ela, tá bom? Filma aqui pra mim, ó. Tá lá? Filma? Não, não. 2 anos tá produzindo. 2 anos. Oi? Aí, a senhora quer dar um nome nesse pé de cambuci? Qual é o nome da senhora? Ivone. Ivone. Eita! Nós vamos fazer uma plaquinha quando a senhora vier, da outra vez já tá com a plaquinha. Ai, que bom! Plantei uma árvore. Maurino ali, ó, daquele ali, ó. Vamos fazer a foto? Peraí. Pronto, mais um pé no chão e pode. Eu batizo as árvores aqui. Legal. Legal. Vocês produzem conteúdo para alguma página? Ah, o YouTube já sai. YouTube é, sem roteiro com cachaça, o nome do canal. Sem roteiro com cachaça. É, é bem fácil. É. Então, eu cuido dessa página aqui, ó, no Face. Ah, bacana. Desde 2014. Ah, bacana. Depois eu vou seguir lá. É, no Face e no Instagram. Palheireiros Turísticos. Isso, ah, isso mesmo. Beleza. Divulgar a página pra galera, então? Sim. Pode falar. É, bom dia, gente. Sou o Marivaldo da Palheireiros Turísticos. Aparelheiros Turísticos é uma página aqui que desde 2014, pioneira no fomento da valorização regional, cultural, atividades ecoturísticas. É o fomento da valorização regional para gerar renda, para as pessoas viverem aqui nesse lugar que é maravilhoso, um patrimônio ambiental da cidade de São Paulo, responsável por 30% da água que abastece a Guarapiranga e a Bilis. Então, segue a nossa página aí, Parelheiros Turísticos, e conheça mais aqui de Parelheiros, do Polo de Ecoturismo, de Parelheiros, Marcilac e Ilha do Bororé. Vem conhecer! Deu uma ferida, porque bateu lá e machucou. Fez uma lesão. Hoje tem um mas toma cachaça aí. Aqui já tá, você vai imaginar a cidade. Vai. Mas eu já senti a noite agora. Toda vez que o juiz estava aqui esperando a jardineira, ele vinha ficar podando os galinhos. E o bichinho, ó, tá carregado de flor. Olha, tá vendo? Ele tá carregadinho de flor, ó, tá vendo? Ele produz aquela beleza. E é um campo maravilhoso. Gostoso de se comer em natura. Não, agora está. Mas eu tenho o pé ali que tem, mas não pode colher porque ele tá verde. Que é o. É o meu garoto propaganda. Então, aí eu tava passeando lá. Olha lá. Aí você foi. Aí eu falei, eu vou comprar na próxima semana. Eu vou lá na Beca. Ai, manda um beijo pra ela. Você foi lá no Empório do Gato? Isso. Foi, né? É lá no. Eu só tiro umas coisas. Eu tiro, quando eu tô lá, Mas às vezes eu vou bem. Porque ele tava indo virando uma árvore. Aí em 2006 ele faleceu. Ficamos com a propriedade. E aí, o que vamos fazer com isso? Vamos ser mais uma família que vai picar em lote fazendo um loteamento clandestino? Que está acontecendo no território. Falou, não, vamos criar um projeto. E era a paixão do meu pai, o Cambuci.
com a paixão dele do campo, que ele nunca passou 30 anos tentando fazer muda, nunca conseguiu. Minha mãe com curso pelo FEMA, ela fez 1000 mudas. E aí começou o projeto de plantio das frutas aqui no sítio. Obrigado. E vamos subir para degustar, que é o que vocês querem. Ah. Aí, por exemplo, nesses dias, eu, sexta-feira a Renita atacou, aí depois fui trabalhar com sábado. Ó, que lindo, ó. Olha esse cacho. Esse cacho aqui, ele ficou preparado pra vocês chegarem. Olha aqui, ó, que lindo. Olha aqui. Pode fotografar, só não pode pegar e caso das flores, do suco, senão ele cai e estraga. Olha, gente, tivemos um probleminha com a água aí ontem, tá? Tivemos um problema numa bomba aí não mandou água suficiente. Mas temos água aqui pra lavar a mão. Banheiro, se faltar nas descargas, eu deixei dois potes com água lá, é só jogar, fazendo um favor, tá bom? E tá aqui, ó, vocês podem lavar a mão aqui, porque molha... Ali era pra nós. Isso, era pra nós. Gente, fica à vontade, ó. A degustação tá aqui, ó, vocês podem provar, ó. Tem toda a variedade de geleia, sucos, do jarro, as bebidas. Se tiver fechado, pode abrir. Fica à vontade. Vamos degustar. Bom dia, amor. Tudo bem? Tá. Bem. Ó, mais docinho, mais doce com mel. Tudo pra degustar. Pode experimentar todos. Esse aqui é mais forte. Aqui é roupinho aí, pode provar. Só pegar aí, fica à vontade. Só abrir. Pode abrir. Fica à vontade. Esse aqui, esse campo do mel. Não, ele tá abrindo. Vinagre de Cambuci? Olha, eu nem sabia. Ali, ó. De caqui eu já vi. Vinagre de caqui eu já vi. De Cambuci não. É esse, né, mano? Vai disponibilizar no grupo lá que vocês estão, que é encontro, vocês dão uma avaliação, falar o que acharam, o que a gente pode melhorar. E esperem outra oportunidade que vocês tenham aí com a gente. Tá bom. Se
Vai! Oh. Peraí, deixa.